Alô, meu povo, bem-vindo para mais um vídeo do canal. Para quem não me conhece, eu sou o Paulo San. Olha onde que eu tô ali, ó, tá vendo? Ali, você sabe onde que é isso aí? Não vou nem perguntar, porque esse negócio aqui, eu tô... Rapaz, eu tô no sufoco aqui, meu. Isso aqui, eu tô no Três Morrinhos aqui, em Terra Rica, no Paraná, né? Rapaz, fui soltar um drone bem cedinho aqui, né? Falei, cedinho, né? Cedinho é perigoso, porque tem muito vento e tá ventando bastante aqui, né? Falei, ó, vou soltar o drone e eu acho que vou perder esse drone, mas aí eu falei, mas não aguentei, rapaz, eu fui lá e sortei esse drone aí, rapaz. Não deu outra, o vento levou o bicho lá pro lado, no meio do pasto, ainda bem que foi pro lado do pasto, né? Rapaz, foi quase 1 quilômetro lá, eu levantei, o vento foi levando, porque ele não consegue voltar, né, por causa do vento, né? Aí eu fui atrás correndo, primeira vez que eu corro atrás do drone, rapaz. E tinha vaca, tinha touro, tinha bezerro, tinha carrapato, tinha tudo, velho. E eu lá no meio procurando o drone, velho. Ó, depois de tanto custo, né? Aí consegui pegar, consegui recuperar o drone. Mas foi um sufoco, rapaz, ó. Não vou inventar esse negócio de voar no vento mais, não. Isso daqui, se fosse num lugar que fosse um lugar que não desse pra entrar, tava, ó. O charmoso Três Morrinhos está localizado no município de Terra Rica, no Paraná, e aproximadamente a 45 quilômetros do Morro do Diabo, no estado de São Paulo. Acredito que seja Morros Irmãs, pois tem a mesma constituição de arenitos solidificados. O morro está a uma altitude de 640 metros em relação ao nível do mar, e curiosamente formam-se três morros a qual originou-se o nome, também conhecidas como Três Irmãos. O morro mais alto tem 180 metros e o mais baixo 166 metros de altitude em relação à rodovia PR-180, que passa margeando os morros que liga Terra Rica a Guairaçá. O local é um ponto turístico da região, administrada pela Prefeitura do município de Terra Rica, atualmente aproveitando as restrições do isolamento social ocasionado pela pandemia que assola o país. O local está sendo restaurado para melhor receber os turistas quando reabrir no futuro próximo. Mas não se engane pela aparência, a trilha que leva para cima do morro é acidentada e longa. Para você trilhar os três morros, precisa de um bom preparo físico e psicológico. Mas dizem que o que você encontra lá é recompensador. Eu digo dizem porque só ouvi falar, eu mesmo ainda não subi a trilha. E não vejo a hora de reabrir para apreciar mais uma maravilha da natureza da região. E por incrível que pareça, lá no topo dizem que tem uma mina d'água natural. Que coisa, né? Geralmente as minas de água se encontram nos locais mais baixos da região. E ver uma mina de água brotar na planície mais alta e em cima de um morrão é de dar nó no cérebro, rapaz. E dizem também que tem uma caverna que fica no pé do morro, junto à paredão rochoso. Ah, aí o coração não aguenta, né? Quero ir logo. Será que vai demorar para reabrir esse negócio? Quero ir logo! Mas vai se acostumando, como encontro com a natureza, com certeza vamos nos deparar com seres peçonhentos como mosquitos, moribundos, cobras, etc. E a parte boa é que também tem árvores centenárias, flores silvestres, paredões rochosos, coisas belas de encher os olhos. Além dos passeios, Três Morrinhos é famoso pela competição de voo livre, conhecida como capital do voo livre paranaense, por ter as melhores condições favoráveis do sul do país para essa prática esportiva. Nos dias de competição, vamos ver os paraglides e as asas deltas colorindo o céu da região.
E nos dias normais, é comum a presença de alguns desses rasgando o céu por um atleta treinando para competição, ou mesmo alguém simplesmente apreciando as belezas da região por um ângulo somente visto pelos pássaros. Nem todos os esportistas estão cortando o céu azul. Tem também praticante de ciclismo, pedalando em volta do morro, pois é um bom destino para quem gosta de cicloturismo. E essa semana, rapaz, tinha um senhorzinho japonês praticando um esporte esquisito, rapaz. Ele estava correndo atrás de um drone no meio do pasto, pisando na bosta de vaca, pegando carrapato e seguido por um rebanho de bezerro. Rapaz, que cena, rapaz! Imagina aquela cena, o drone voando, o japonês correndo atrás, a vacaiada correndo atrás dele. Aff, que vergonha! Ainda bem que eu acho que ninguém filmou, mas tinha gente, pessoas aplaudindo, rapaz! Que vexame, velho! Bom, o videozinho de hoje foi isso aí, espero que tenha gostado e vamos aguardar reabrir esse três morrinhos pra gente ir lá se divertir, beleza? Ó, não esquece, né? Videozinho do Paulo San, um dia sim, um dia não, um dia sim, um dia não, um dia sim, um dia não, beleza? Até a próxima, fui!